Salve, salve, mipomaníacos! Lucas Andrade e Luquita aqui. Vamos continuar a nossa partida de Kanban. E no final do último vídeo nós concluímos mais uma rodada. Tá ali, ó, todo mundo deitadinho. Se você chegou primeiro neste vídeo, eu recomendo que você assista a parte 1, até porque esse é um jogo bem complexo, né? Bastante coisa acontecendo. E a intenção agora nesse vídeo é que a gente mostre, né? Até porque estrategicamente a gente vai precisar realizar mais algumas coisas. Bom, seguindo a ordem da esquerda para a direita, nós começamos com o Luquita Azul, que vai escolher um novo local de trabalho. O Luquita Azul vai vir aqui para a linha de montagem. O Luquita Laranja virá aqui para a parte de teste e inovação, no primeiro lugar. Ele quer aprontar mais uma aí com o Luquita Azul. E a Sandra, você sabe, ela vai para o primeiro lugar disponível à direita, que acabou o tabuleiro. Ela volta aqui para o começo do tabuleiro. O Luquita Laranja está no primeiro lugar, então ela vem aqui para o segundo lugar. E estamos prontos para mais uma rodada de Kanban. Luquita Laranja tem duas ações ali a princípio. A primeira ação dele vai ser treinamento. Aí ele tem uma fichinha dessa de estudos, que pode ser gasto em treinamento, sempre no departamento onde o jogador está, então gastando a fichinha. E aí funciona como mais uma ação gratuita aqui no caso, né, específica de treinamento, para o Luquita Laranja. Tem mais uma ação sobrando e aí vamos trabalhar com a melhoria aqui do turbo do carro esportivo. Tá? Escolhi aqui o carro vermelho, eu vou deixar esse design amarelo, mesmo tendo a peça necessária, que é o freio, para depois tentar pegar um carro desse e colocar na minha garagem, porque quando eu tiver o carro amarelo na garagem, eu vou ter bastante benefícios com aquela fichinha. Como eu disse, cada design tem duas utilizações, né? Ou você trabalhar nas melhorias, como eu vou fazer agora, como vocês já viram, e também pegar os carros quando eles saírem da linha de montagem e forem para a pista de testes. Então essa peça é colocada em um dos benefícios, né, aqui do carro esportivo. Eu vou pegar a fichinha de treinamento. O valor do turbo aumenta em 1. Essa ficha é virada, acho que até você já começou a memorizar isso aqui. E o Luquita Laranja ganha 2 pontos. O Luquita Laranja finalizou o seu turno. Agora é a vez da Sandra. E no departamento de teste e inovação, a Sandra vai penalizar quem estiver em último, claro, e quem tiver 2 melhorias ou menos. Como o Luquita Laranja acabou treinando 2 vezes para empatar com o Luquita Azul, agora os dois são considerados em último lugar, né? Antes estava só o Luquita Laranja, e o Luquita Laranja tramou bem para o Luquita Azul, porque o Luquita Laranja agora tem 3 melhorias, né? Antes tinha só 2, mas o Luquita Azul tem apenas 2 melhorias. Como os dois estão em último e o Luquita Azul não tem aí, né, pelo menos uma terceira, olhando aqui nos shifts armazenados, o Luquita Azul ainda fica devendo 1 ponto. A ação da Sandra nesse departamento é avançar o carro madrinha, aqui o Pace Car, em 1 espaço. Cada vez que o Pace Car fica ou atravessa a faixa quadriculada aqui, nós temos uma reunião no final do período. A reunião, como eu já falei no outro vídeo, é quando a gente tem efetivamente a pontuação maior. Foi o turno da Sandra. E agora o Luquita Azul vai fazer a linha de montagem andar um pouco, tá? E ele vai começar fazendo o seguinte, ele vai analisar o que que o mercado está em demanda, que é o modelo azul e o modelo preto. O modelo preto, o Luquita Laranja até está de olho, ele tem aqui um design, e o Luquita Azul está sem design algum aqui, né? Então, na verdade, a gente vai fazer rodar a esteira do carro azul. Para isso, eu vou colocar uma das peças aqui nesses quadrados para começar a fazer movimentar a esteira. Mas a gente precisa sempre olhar uma coisa. Quando o modelo do carro que a gente quer impulsionar ali a fabricação tem alguma melhoria, a primeira peça tem de ser colocada conforme essa cor aqui. Então, por exemplo, a princípio poderia no carro verde, se eu quisesse, como ele não tem nenhuma melhoria, colocar qualquer componente, né? Freio, suspensão, não tem problema. Agora, aqui no carro azul, como já foi feito aqui o upgrade do componente azul, que é a transmissão, eu preciso começar colocando uma peça azul. Peça azul que eu não tenho, lá na reciclagem também não tem azul.
Mas o Luquita Azul tem um voucher de peça. Então ele pode trocar isso aqui para uma peça qualquer que ele quiser. E aí não é nem lá da logística, né? Ele pode pegar isso de fora do tabuleiro. Devolvendo então o voucher de peça, pegando aqui uma transmissão e colocando aqui na linha de montagem em qualquer espaço. Quando a gente faz isso, então lembrando que isso aqui não tem nada a ver com a cor do carro, né? Isso tem a ver lá com a melhoria que já foi feita. Quando a gente faz isso, aparece um novo carro na linha de montagem e esses outros carros são empurrados. Tá? Então esse carro, a gente vai seguindo aqui a seta, né? Esse carro vem para cá e empurra esse. E esse carro aqui, na verdade, ele pode vir inclusive para cá se eu quiser e começar a empurrar o verde, tá? Mas eu vou empurrar aqui em linha reta. E esse carro vem para cá. Como a gente já respeitou a necessidade aqui da transmissão no modelo azul, o Luquita Azul ainda tem mais duas ações e agora ele pode utilizar qualquer uma das peças, tá? Então, vamos colocar aqui o turbo lá na linha de montagem. Aparece mais um carro azul, que é colocado aqui no fim da fila e começa a empurrar tudo. Então, esse carro aqui, como eu disse, ele pode até vir para cá se eu quiser, mas vamos empurrar em linha reta. E aí algumas coisas vão acontecer que você precisa ficar de olho. Acabou de sair um carro azul por esse espaço 1. Tem algum espaço aqui central, vale 2. Então, imediatamente o Luquita Azul ganha um ponto. Como esse carro que acabou de sair, ele é um dos modelos em demanda, o Luquita ganha uma dessas cadeiras vermelhas. A cadeira vermelha já é descartada. E lá na administração, que no começo da partida cada jogador tem apenas uma cadeira revelada, outra cadeira azul então é virada. Você vai entender isso daqui a pouco. E esse carro azul que saiu da linha de montagem, e perceba que o tabuleiro faz a ligação direta da linha de montagem com esse outro setor, esse carro azul é colocado atrás do carro madrinha. É importante ressaltar que as peças que são colocadas aqui sempre precisam ser de cores diferentes. Então, nesse sentido, o Luquita Azul não poderia colocar mais um turbo naquele carro, né? Você vai botar dois turbos no carro. E ele pode até gastar, se quiser, esse outro voucher, porque ele ainda tem uma ação sobrando. Como tem a chance de a Sandra vir aqui depois, o Luquita Azul vai usar a última ação que ele tem e vai dar uma treinada aqui, uma estudadinha no departamento da linha de montagem e assim não sofrer a penalização, porque ele ainda está abaixo do número 5 aqui, o número mágico. Então foi o turno do Luquita Azul, final de mais uma rodada e agora vamos escolher um novo local de trabalho. Luquita Laranja até gostaria de fazer os carros movimentarem, seja o amarelo ou o preto, mas na situação particular do preto, por exemplo, a primeira peça a ser colocada no carro preto tem de ser amarela, que é uma suspensão. O Luquita não tem peça amarela, mas o problema é que ele não pode nem trabalhar na reciclagem, porque ele só tem peça branca e preta, e você precisa colocar uma peça de cor diferente aqui para poder, né, pegar uma peça que você queira. E ele também não tem nenhum voucher de peças, então ele não vai conseguir fazer o carro preto andar. E a situação do carro amarelo é a mesma coisa, porque o carro amarelo ele já começa tendo duas necessidades aqui, duas exigências, né? Que é o motor e que é a suspensão. E ele também não vai conseguir trabalhar na reciclagem, tá? Então não é uma boa opção para ele ir ali agora. A não ser que ele faça outros carros de outras cores andarem e com isso empurrar o carro que ele queira, né? Por exemplo, o preto ele não vai conseguir fazer isso. Mas ele pode trabalhar na esteira dos carros vermelhos para depois acabar empurrando o amarelo e o carro vermelho, né? Para colocar as pecinhas ali. Ele também não vai poder porque ele mesmo jogou essa peça laranja aqui. Então perceba como na hora de planejar essas melhorias aqui, esses upgrades, você tem que ficar muito atento lá na linha de montagem, o que você precisa. Esses dois departamentos estão intimamente conectados, né? Como tudo no Vital Lacerda, é claro que tudo depende de tudo, mas esses dois departamentos aqui estão realmente conectados. Inclusive, né? Até graficamente aqui no tabuleiro. O Luquita Laranja, então, virá aqui para o design para tentar pegar aqui projetos azuis, né? De repente,
já ficar de olho naquele carro ali que está saindo, que pelo menos o carro azul é um dos objetivos, uma das metas ali da reunião que vai acontecer mais cedo ou mais tarde. A Sandra automaticamente vem para o próximo departamento. E o Luquita Azul também será obrigado a vir para o design, porque sem design em mãos não vai dar para fazer muita coisa daqui para frente. Na linha de montagem, a Sandra vai ver quem tem dois carros ou menos na garagem. Luquita Laranja é o último. Não tem sequer um carro na garagem, mas ele se garante aqui porque está acima dos 5. Então não vai perder pontos. Lembrando que ele não ganha, mas não vai perder. E a ação da Sandra quando está nesse departamento é esvaziar todos os espaços que já foram colocados peças. Todos, tá? De todos os carros. Foi o turno da Sandra e agora é o turno do Luquita Laranja, que vai pegar designs. E ele já vai de cara pegar esse projeto azul aqui. Se bem que o projeto... Bom, ele vai pegar esse azul aqui, que tem direito a um shift desse. Vai pegar o outro azul também, para acabar com as chances de Luquita Azul de pegar aquele carro azul que está lá na pista de teste. E acabou o espaço, né, para projetos. Só quando o Luquita tiver liberado aqui a certificação, que aquele outro espacinho é liberado. Como o Luquita Laranja quis jogar antes, né, muito espertamente, duas ações, então isso aqui desliza. A gente completa. E vamos armazenar mais um turno. Foi o turno do Luquita Laranja, agora o Luquita Azul vai pegar designs. E agora complicou um pouquinho a situação para ele. Ele tem três ações possíveis. Uma delas vai ser pegar esse carro verde aqui. E aí tem um shift para marcar depois. Vou pegar esse carro vermelho aqui, esse projeto. Vai ter mais um shift também para depois. E ainda tem uma ação sobrando, que também vai ser esse carro vermelho aqui, esse projeto do chassi do carro esportivo. Esse aqui dá direito ao livrinho, né, à apostila. Foram as três ações do Luquita e agora devolvendo aqui os shifts e armazenando os dois. Agora o Luquita Azul se livra aí desse medo da Sandra de estar abaixo dos 5 turnos. Deslizando tudo isso aqui. Lembrando que a gente sempre preenche peças conforme a fila da onde a gente pegou, né? Da pilha conforme a fila. E foi o turno do Luquita Azul. No começo da próxima rodada, a Sandra vem para o próximo departamento. No momento, não tem mais ninguém com medo da Sandra, porque todo mundo passou, né, dos 5 turnos, né, dos 5 turnos armazenados, mas é sempre bom ficar atento à ação que a Sandra faz, porque estrategicamente pode ser problemático, tá? E agora, o Luquita Laranja virá para o departamento de teste e inovação para pegar esse carro azul. Ele não tem medo do Luquita Azul jogar antes, porque o Luquita Azul não tem design azul. Mas o Luquita Laranja, né, já prevendo isso, pegou aqui os tiles azuis. O Luquita Azul vai vir para a linha de montagem, fazer as esteiras andarem mais um pouco. Bom, agora estando no teste de inovação, a gente já fez várias vezes aqui, né, uma, duas, três, quatro, cinco vezes, a ação da melhoria. E agora a gente vai fazer a ação de pegar um carro. A gente começa devolvendo, na verdade, um tile da mesma cor do carro que você quer pegar. Esse tile vai para a parte de baixo da pilha central de designs. E agora a gente vai pegar o carro aqui da fila. E aí o custo em ações é o seguinte: se você está pegando o carro que está logo atrás do pescar, do carro madrinha, custa uma ação. Aqui nessa pista só podem ter 4 carros. Se você quiser pegar o segundo carro da fila, custam 2 ações e assim vai. Aqui tem esse lembrete do custo em ações. Como o limite de carros aqui são 4 carros, também o seu limite em ações na partida são 4,
para pegar o quarto carro da fila, né? Você vai fazer isso por questões estratégicas, né? Pensando principalmente naquelas cartas de objetivo que estão na sua mão ou estão lá na pauta da reunião, já abertas. Você vai fazer isso por questões estratégicas, então tem esse planejamento aqui também. Então, Lukita azul, desculpa, Lukita laranja, o carro é azul, o Lukita é laranja. Lukita laranja descartou, então devolveu o design azul para pegar um carro azul. Ele vai para uma das garagens, essa aqui por enquanto está travada, só depois que liberar a certificação. E você também ganha um bônus conforme o local que você colocar, tá? Eu vou colocar o meu carro aqui e aí com isso eu já ganho um voucher de peças. Uma situação que a sua garagem esteja cheia, você pode descartar um carro para colocar o carro novo, mas você não ganha o benefício de novo. É diferente com as peças, por exemplo, que você não pode descartar e nem com os designs, mas com a garagem você pode fazer isso. Depois que você pega os carros, né, aqui no caso só tinha um, mas se tivesse mais de um carro e o jogador pegasse dois ou três carros, o carro madrinha vai avançar a mesma quantidade de carros que foram pegos. Então, nesse caso, ele avança um espaço. Se tivesse aqui carros atrás dele, a fila ia preencher ali os espaços logo atrás dele, né? Ficar aquela filinha mesmo de carro de teste, carro madrinha. Lembrando que quando o carro madrinha chegar aqui na faixa quadriculada, o marcador de reunião é jogado lá para a administração. E também sempre é bom verificar se você já tem esse objetivo aqui, que é no caso ter quatro carros na garagem. Aliás, falando de objetivo, eu esqueci que quando o Lukita Laranja fez o terceiro upgrade, ele liberou isso aqui, tá? Esse tile aqui, que é uma cadeira vermelha. Cadeira esta que é descartada. E as cadeiras, você deve lembrar, liberam mais tempo para você falar na reunião. Essa foi apenas a primeira ação do Lukita Laranja, ele tem três, né, a princípio. E agora ele vai trabalhar no upgrade. Já que ele tem um carro azul na garagem, né, o Lukita azul já trabalhou em upgrade, carro azul, então agora é a vez dele. É por isso que na outra rodada ele pegou duas fichas azuis. Aqui nós temos um projeto de freio, ele tem o componente, né, que é o freio. E esse aqui a gente já fez bastante, então você já está bem lembrado. Eu coloco o componente aqui em algum lugar do carro. Vou colocar aqui na marca dos dois pontos. O valor do freio aumenta. Aqui um círculo. Essa ficha é virada. Colocada aqui no espaço, né, específico. E mais dois pontos para o Lukita laranja. Próxima meta agora é ter 5 designs, o Lukita conseguiu o quarto, né? Ele já tinha conseguido esse 3 aqui. Próxima meta agora são 5. Tem mais uma ação, esse turno vai ser excelente para ele. E agora ele vai trabalhar, ele é especialista em freio aqui, vai trabalhar agora no freio do modelo SUV. Vai ganhar mais 2 pontos. O valor do freio aumenta 1, qualidade, né? E a peça é virada, mais 2 pontos. E agora ele conquistou esse bônus aqui, de ter 5 melhorias de autoria dele, mais uma cadeira vermelha, mais espaço na reunião. Ele consegue liberar mais uma cadeira através dessas cadeiras vermelhas, mas a quinta cadeira também é trancada, só quando você libera através da certificação. Quando você ganhar cadeiras vermelhas e não tiver mais nenhuma cadeira lá na administração para ser virada, você vai armazenando as cadeiras aqui no seu tabuleiro, vira as novas cadeiras em novas rodadas, né? E ao final da partida, se por acaso sobrar alguma, cada cadeira vale um ponto. Final do turno do Lukita Laranja, ele fez e aconteceu aqui nessa rodada, pegou o carro azul, fez 2 upgrades, ganhou um monte de ponto, e agora é a vez do Lukita Azul. Apesar do carro azul ser o carro da demanda, né, o Lukita agora tem que pensar o seguinte: se ele liberar carro azul, ele ganha mais uma cadeira, que é mais tempo para reunião. Só que depois ele não vai poder pegar o carro azul por enquanto, tá? Ele tem que pensar, na verdade, ele tem um objetivo aqui, que é a quantidade de cadeiras. Então, realmente, para ele é mais importante liberar o carro azul.
Agora já vou adiantando que essas cartas aqui você não é obrigado a pontuar na primeira reunião. Você pode guardar uma numa próxima reunião e ele tem um planejamento melhor, assim, de médio prazo. Para fazer o carro azul andar, a gente precisa do azul e do branco. O Rukita azul só tem laranja, ele até tem um voucher. Mas agora na reciclagem ele pode trocar o laranja dele pelo branco, por exemplo. E esse branco, que é um dos pré-requisitos iniciais aqui, vai lá na linha de montagem. Aparece mais um carro azul e a fila anda. Então aqui vai empurrar todo mundo. Ele ganha mais um ponto. É um carro em demanda, então ele ganha mais uma cadeira vermelha, que libera mais uma cadeira azul. Agora todo mundo em igualdade de condições aqui na reunião, a princípio. E o carro azul vai para trás do carro madrinha. Essa foi a primeira ação do Rukita azul. A segunda ação dele vai ser gastar o voucher de peças para pegar uma transmissão, que é outro pré-requisito aqui do carro azul, e colocar aqui para fazer mais um carro azul aparecer. Não é a melhor escolha, tá, esse monte de carro azul no médio prazo, porque o Rukita não vai nem conseguir pegar agora, mas pelo menos dessa vez o Rukita laranja também não vai conseguir pegar como ele fez da outra vez. O Rukita azul está fazendo tudo isso porque é demanda do mercado e aí ele libera mais cadeira, porque é uma das coisas que ele vai querer trabalhar na reunião, é a quantidade de cadeiras. Agora tudo isso vai andar, o objetivo é tirar realmente o carro azul, então não vou brincar aqui com as esteiras ainda, porque como vocês já viram, né, os carros de uma cor podem empurrar de outro também, sem problema. Ele ganha mais um ponto. Esse carro vem para cá, na fila. É um carro demanda do mercado, então essa cadeira vermelha é transformada em mais um espaço na reunião. Como essa demanda agora ficou vazia, ela é descartada, é comprada uma nova, carro esportivo. Ele tem o símbolo de uma cadeira, então é colocado uma cadeira vermelha nele. E esse tile aqui é embaralhado com as outras demandas. Ainda sobrou mais uma ação para o Rukita azul, que vai ser treinamento. Finalizando o turno dele, e agora é a vez da Sandra, vai olhar o último jogador, mas está todo mundo agora acima dos 5. Agora não se iluda que você vai ficar tranquilo até o final da partida, porque vai chegar uma hora que a gente vai começar a queimar isso aqui, tá? Começar a gastar ações, e conforme a posição da Sandra a gente vai ver se vale a pena ou não. Mas agora a gente vai ter pelo menos uns momentos de tranquilidade. Então a Sandra agora faz a ação dela na logística, que é tirar todas as peças, deixando apenas uma em cada depósito, mas aqui já tem uma, então fechou, final de mais uma rodada. Rukita laranja, na próxima rodada, vai vir aqui para a linha de montagem. O Rukita azul vai vir pro design. A Sandra joga antes, né? Só que se eu vier aqui, a Sandra vai jogar antes, vai limpar bastante coisa. O Rukita azul, na verdade, está vindo aqui para estudar primeiro, para liberar isso aqui e conseguir pegar um design azul. Ele precisa de design azul. Se a Sandra jogar antes, ela vai limpar tudo isso aqui e esse azul já vai aparecer, podendo aparecer até outras coisas. Acho que eu vou deixar a Sandra jogar antes, sim, tá? E a Sandra, então, vem para cá. Olhando aqui o carro preto, é o que o Rukita laranja pretende fazer andar. Ele tem aqui a exigência da suspensão, que o Rukita laranja não tem, que não dá para trocar na reciclagem, porque o que o Rukita laranja tem é preto, mas ele tem um voucher de peça. Esse voucher vai virar uma suspensão. Colocando a suspensão aqui, pode ser em qualquer lugar, aparece mais um carro preto. Esse carro empurra esse, que empurra esse, que empurra esse, e agora eu tenho a opção de empurrar esse aqui e sair mais um carro azul, ou botar esse carro para o lado. Vamos dar um pouquinho as coisas então, vou botar esse para cá e esse para cá. Se bem que isso aqui vai ficar bom para o Rukita azul, que ele tem carro verde em design.
A Loquita Azul tem isso aqui. Então não vai facilitar a vida, não. Esse carro não vai ser empurrado para cá. Ele vai empurrar esse, que aí sai mais um carro azul, tá? Só que dessa vez o carro azul não está em demanda. Opa, deixa eu arrumar isso aqui. O carro azul não está em demanda, então o Loquita Laranja não ganha ponto. E esse aqui vem para trás da fila. Mas o Loquita Laranja ganha um ponto. Próxima ação do Loquita Laranja será treinamento. Fim do turno para ele. É a vez da Sandra, que vai fiscalizar quem está em último. Quem está em último é o Loquita Laranja. Mas, como a gente viu, que ninguém vai ser punido, tá? Então, a ação dela vai ser tirar todas essas 8 fichas aqui. Cai tudo fora. Essas fichas todas vêm para cá. Isso agora tem que ser embaralhado. Então, dá uma licencinha para embaralhar isso. E vamos preencher os espaços da maneira usual. Então, este vem para cá. Esse aqui para cá. Aqui no caso agora acabou nessa pilha, então a gente preenche daqui. Foi a ação da Sandra. Agora é a vez do Loquita Azul, que vai poder pegar o seu design numa boa, ele só tem espaço para um. A não ser que ele estude antes e libere mais um espaço. E é o que ele vai fazer. Com a primeira ação ele vai estudar um. Ele libera essa certificação aqui. Com isso ele libera esse espaço. Quando tem certificação nova ele avança mais um espaço. Vou até colocar aqui nesse 2 e mais uma cadeira. Então 2 pontos. A cadeira ele não tem como agora. Vai ficar salva para uma outra oportunidade. Tem bastante carro azul na pista, então ele vai pegar esse design aqui azul, que dá direito a mais um shift. Ele vai pegar outro design azul. Olha aí, já utilizando um novo espaço, né? Agora está tudo cheio. E aí com isso, foi o turno do Loquita Azul. A gente repõe. E marcamos o turno que ele agendou aqui. Loquita Laranja está mal de peça. Vai vir aqui para logística. A Sandra vem para administração. E o Loquita Azul quer aproveitar um pouquinho que tem um monte de carro lá, vai vir aqui no teste e inovação. Começando com o Loquita Azul, no teste e inovação, ele vai começar fazendo o seguinte: ele tem ali 3 ações. Na primeira ação, ele vai devolver um dos tiles azuis aqui para a parte de baixo dos designs. Vai pegar o primeiro carro azul, que com isso gasta apenas uma ação. Vai colocar na sua garagem, aqui para pegar um voucher de peças, né? Observe que o carro madrinha não anda e a fila não se aproxima ainda, isso é só ao final do turno. A próxima ação do Loquita, ele vai precisar de 2 ações, porque ele vai pegar o carro que está 2 espaços atrás do carro madrinha. Ele vai devolver também esse design azul. Tá grandinha aqui essa pilha. Vai gastar 2 ações para pegar o carro que está atrás 2 espaços. Vai colocar aqui na garagem, vai ganhar um estudo. E eu acabei de perceber que quando o Loquita Laranja avançou ali, eu não liberei a certificação dele. Então vamos voltar um pouquinho aqui. No caso, essa certificação aqui, né, do Loquita Laranja. Até poderia ter utilizado isso antes, mas tudo bem. E ele tem o direito a escolher um novo nível aqui, né? Mesmo assim, o Loquita Azul vai ficar na frente porque ele já tem 2 certificações, né? Então, eu vou botar o Loquita Laranja aqui para ganhar... Ou, não, aqui para ganhar um voucher. Um voucher de peça. Então, isso aqui
em relação à liberação da certificação que tinha acontecido antes com o Luquita Laranja. Bom, o Luquita Azul gastou 3 ações, uma pegando o carro que estava um espaço atrás, 2 pegando o carro que estava 2 espaços atrás. O carro madrinha avança uma quantidade de carros que foram pegos, então 1 espaço, 2 espaços. A fila se aproxima do carro madrinha e como ele cruzou, né, quando você para ou cruza a faixa quadricular, você pega o marcador de reunião e coloca lá na administração. Quando a Sandra fizer a ação, a gente vai verificar aqui, né, a linha reta. Quando esse marcador estiver aqui, quer dizer que vai acontecer uma reunião. O Luquita Laranja está na logística. Ele vai começar jogando uma carta Kanban com essa disposição aqui. Lembrando que esse tipo de ação você armazena um shift. Vou deixar aqui como lembrete. E aqui você lembra do outro vídeo, né? A gente vê o que combina. Então aqui nós temos 2 peças brancas, porque nós temos 2 quadrados brancos do lado branco. Aqui o que mais combina? O rosa combina. O preto que tem aqui é do outro lado, então não combina. E desse lado combina o laranja e combina o azul. Essa carta Kanban é descartada. Vai para o fundo do baralho e o jogador compra mais um. O Luquita Laranja tem mais 2 ações, lembrando que agora, para cada ação que ele gasta, ele pode pegar as peças de um mesmo depósito, tá? Ele tem 3 espaços no tabuleiro dele, então teoricamente poderia pegar até 3 peças. Então vamos fazer o seguinte. Vamos pegar essas 2 rosas aqui. Isso foi uma ação. E com a minha outra ação, vou pegar essa azul aqui. Isso já de olho em próximos designs e também de olho em peças que eu posso até reciclar, se for necessário. Foram as 3 ações. E a gente armazena mais um shift aqui pro Luquita Laranja. Bom, agora na vez da Sandra, ela vai fazer a fiscalização como sempre. Os 2 estão em último, né? Mas todo mundo está acima aqui dos 5. Então não vai ter problema da pontuação. E a ação que a Sandra faz na administração é a pontuação de final de semana, né? Então aqui o marcador é avançado. E a gente faz a pontuação de final de semana. Aqui lá na primeira parte do vídeo não aconteceu grande coisa, né? Porque ninguém tinha carro. Mas agora a história muda. Começando pelo Luquita Azul, para cada carro na garagem dele, para cada carro, a gente vai contar as melhorias que foram feitas por ele ou pelo Luquita Laranja. Então, vamos ver o seguinte, né? O carro azul, o modelo azul, que é o compacto, tem 2 melhorias, né? Realmente confere, 2 melhorias, uma aqui e outra lá. Quando é uma melhoria feita pelo jogador, ele ganha 2 pontos. Então, para esse primeiro carro azul, ele ganha 2 pontos, porque a melhoria foi feita por ele mesmo, e mais 1 ponto, porque a melhoria foi feita por outro jogador. Então, total de 3 pontos. Como são 2 carros, 3 vezes 2, 6 pontos para o Luquita Azul. A mesma coisa agora para o Luquita Laranja, ele tem 1 carro na garagem, essa melhoria foi feita por ele, então 2 pontos, e a outra melhoria foi feita pelo outro jogador, então são 3 pontos, aqui apenas 1 carro, 3 pontos. Terminada a pontuação de final de semana, nós vamos agora para a reunião, indicada aqui pelo grande cubo branco. No verso daquela fichinha que o Vitor está segurando, nós temos aqui o resumo, né, da reunião. Também tem o resumo daquela pontuação que eu acabei de fazer, mas aquela é mais simples. E a reunião, ela vai ocorrer em turnos de cada jogador, onde o jogador tem 2 opções. Ou ele vai falar na reunião, ou ele vai passar. Mas uma das coisas que ele é obrigado a fazer é pegar uma das 3 cartas que ele tem na mão e colocar na mesa à disposição de todos os jogadores. E para resolver a ordem da reunião, a gente olha aqui na trilha de certificação, da direita para a esquerda, o Luquita Azul é o primeiro a agir na reunião. Então ele pode falar ou passar.
ele nem poderia passar, porque ainda não jogou uma das suas cartas, e agora ele vai fazer o seguinte, ou ele vai falar, então quer jogar uma dessas cartas aqui da mão dele, ou ele vai tentar pontuar uma dessas cartas aqui. E cada carta tem alguns fatores importantes. Por exemplo, aqui é a quantidade de pontos. Aqui é quantas vezes você pode pontuar o mesmo item. Então aqui, por exemplo, essa carta, ela valoriza cadeiras que você tem disponíveis para reunião. Então aqui, apesar do Luquita ter 4 cadeiras, né, no caso, ele poderia pontuar apenas 3 cadeiras. E aqui é a quantidade de jogadores que podem pontuar aquela carta também depois do primeiro jogador. Então até 3 jogadores poderiam fazer isso. A questão é que cada jogador depois do primeiro que tentar pontuar essa carta, ele pode pontuar um item a menos. Tematicamente o que está acontecendo é o seguinte, alguém vai na reunião e fala primeiro, né, sobre a importância daquela carta e depois quando os outros jogadores vão falar também sobre a mesma carta, a Sandra já está meio de saco cheio de ouvir sobre aquele mesmo assunto. Ah, aqui é a importância de ter espaço nas reuniões, ou então a participação democrática na empresa, sei lá. E quando alguém chega com isso depois, vai ficando cada vez mais chato, a pontuação é menor. Então o timing que isso aqui é feito é importante. Por exemplo, essa carta aqui pelo Kita Azul é excelente. Ele vai ter que gastar uma das cadeiras que ele tem para colocar nessa carta, e aí ele vai sobrar 3 cadeiras, e ele vai conseguir pontuar isso aqui, 9 pontos. Mas também tem essa outra carta aqui, que é a quantidade de carros azuis na garagem, que o Luquita tem 2 e o Luquita laranja tem 1 só. Mas se o Luquita laranja vier antes, o Luquita azul só vai pontuar um daqueles carros. Mas essa carta aqui para o Luquita azul gera mais ponto. Então ele vai falar jogando essa carta aqui e aí ele já também fica livre do compromisso dele de jogar pelo menos uma das cartas. Vou botar essa carta aqui disponível para todo mundo. O Luquita azul vai pegar uma das suas cadeiras e vai colocar aqui. Então agora essa carta ela vai pontuar conforme a quantidade de cadeiras disponíveis. Então ele tem 3 cadeiras, que é a pontuação máxima aqui, 3 cadeiras, 3 pontos cada uma, então ele marca 9 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos. Agora o Luquita laranja, ele pode também jogar uma das cartas que ele tem na mão ou ele pode usar uma das cadeiras para pontuar uma dessas cartas ou até mesmo utilizar uma das cadeiras para pontuar aquela carta ali. Nesse caso, se o Luquita laranja viesse aqui, como ele já é o segundo a falar, o total de cadeiras que ele vai pontuar não é mais 3 e passa a ser 2. Na verdade, o Luquita laranja não tem pressa em pontuar essa carta aqui, porque ela permite que 2 carros sejam pontuados, mas ele só tem 1. A pressa dele, na verdade, em jogar aqui é fazer com que o Luquita azul pontue apenas 1 dos carros em vez dos 2. Então eu vou fazer o seguinte, né? O Luquita laranja vai fazer isso. Vai incomodar um pouquinho, ele vai falar na reunião e vai pontuar essa carta aqui. São 4 pontos até 2 carros. O Luquita laranja tem apenas 1 carro, então apenas 4 pontos. Agora é a vez do Luquita azul, que poderia até passar, porque ele já cumpriu a sua obrigação de jogar uma carta da mão. Qual seria a vantagem em passar? É manter as cadeiras que estão viradas para cima, elas continuam para cima numa próxima reunião. Eu adoro essa fase de reunião, acho ela extremamente temática, muito bem pensada, muito desafiadora. E para você ter uma ideia, tudo isso que eu mostrei até agora, o jogo está só começando, a gente acabou de passar pela primeira reunião, tá? Mas vamos ver o que o Luquita azul vai fazer agora. Ele não pode mais jogar cartas da mão, tá? Cada jogador tem a obrigação de fazer isso uma vez, mas é apenas uma vez, então ele precisa pontuar uma dessas cartas aqui. Bom, como aqui o Luquita laranja já veio, eu não tenho mais pressa, quem sabe aqui essa carta pontua os turnos que a gente tem armazenados, tá? Então eu vou fazer isso, vou pegar uma das cadeiras. Peraí, agora deixa eu ver uma coisa aqui. Se eu vier aqui, são 2 pontos, pontuando até 3 turnos. De turno nós estamos bem, então nós podemos pontuar até 3 turnos. 3 turnos vezes 2, então 6 pontos. Agora é o Luquita laranja, mas cedo ou mais tarde ele vai ter que jogar uma dessas cartas aqui. Essa carta pontua conforme a quantidade de carros amarelos na garagem. E ele não tem nenhum carro amarelo.
essa carta aqui vai pontuar conforme a sua certificação no departamento de design, que ele não tem. E essa carta aqui é conforme a quantidade de peças rosas e pretas que ele tem no seu depósito. Aham, danadinho. Você acha que ele jogou aquela carta Kanban antes? Então agora o Lukita vai jogar essa carta aqui. Deixando essa carta disponível aqui para todos, o Lukita Laranja vai utilizar sua penúltima cadeira. E aqui ela paga 2 pontos para cada peça rosa ou preta que eu tiver, no máximo de 3. No caso, o Lukita tem 4 pontos, pode pontuar no máximo 3, então 3 vezes 2, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e de repente a disputa ficou ótima de novo, hein? É importante perceber que quando você joga essas cartas, você também tem que pensar em não beneficiar o seu adversário, né? Ou então jogar pelo menos antes dele. Agora é a vez do Lukita Azul, essa carta que paga conforme a quantidade de carros nessas garagens aqui, com esse símbolo. O Lukita tem um carro nessa garagem aqui, então ganharia 4 pontos. Essa carta aqui é conforme melhoria de turbo, que o Lukita não tem. Essa carta aqui é carro azul na garagem, ele pode pontuar apenas uma vez, porque o Lukita Laranja veio antes. Então ele também ganharia 4 pontos. E se ele vier aqui, também não vai fazer diferença, porque se o Lukita Laranja vier aqui, também ganharia 4 pontos. Então o Lukita Azul vai pontuar aqui, ó. Lembrando que agora é apenas uma vez, porque o Lukita Laranja esteve lá antes. Então, mais 4 pontos para o Lukita Azul. O Lukita Laranja vai gastar sua última cadeira para falar sobre o grande design de tubo que ele fez. Vale 4 pontos, pode ser pontuados até 2 projetos. E o Lukita Laranja tem um projeto de tubo da autoria dele, então são mais 4 pontos. O Lukita Azul até tem uma cadeira, mas ele vai passar, tá? Ele poderia pontuar até essa carta que não interessa para ele. Aqui ele até conseguiria 4 pontos, mas ele vai deixar uma das cadeiras prontas para depois. Então ele vai passar. É a vez do Lukita Laranja, ele não tem opção a não ser passar também. Quando todos passam, é o final da reunião. No final da reunião, todas as cadeiras retornam com a face para baixo. Todas que foram usadas, né, face para baixo. Todas as cartas de performance, aqui as cartas de pontuação com a face para cima, são descartadas. Cada jogador agora vai escolher, conforme as cartas que ele tem na mão, uma delas para ser pauta de uma próxima reunião. Ele coloca isso sem revelar primeiro, depois é revelado simultaneamente. Essa aqui, por exemplo, que vai me dar 4 pontos para cada design que foi testado que eu tiver. Ela vai com a face para baixo, porque o Lukita Laranja não sabe disso ainda. O Lukita Laranja também escolhe uma carta. Ele vai trabalhar agora, nas próximas rodadas, para ter carro amarelo na garagem. Mas o Lukita Azul ainda não vai saber disso. Depois que todos colocaram, aí sim, as cartas são reveladas. Cada jogador compra mais 2 novas cartas de performance. Aqui para o Lukita Azul. E aqui para o Lukita Laranja. Se algum jogador já tiver cadeira vermelha armazenada, que é o caso do Lukita Azul, isso aqui já vira cadeira para a próxima reunião. Então o Lukita já começa a próxima reunião com 2 possibilidades de pontuação. O Lukita Laranja, nenhuma por enquanto, vai ter que trabalhar nisso. Vamos completar aqui as cartas. Isso para 2 jogadores, né? E o marcador de reunião volta para o seu lugar no tabuleiro, e esse marcador aqui avança 1 espaço. Para final de jogo, agora o que acontece? Quando um desses marcadores aqui, esse agora que eu acabei de mover, o branquinho da reunião,
ou aquele lá de final de semana, quando um deles está na posição 2 e o outro está na posição 3, então esse pode estar na posição 2 e aquele no 3, ou vice-versa, aí dispararia a última rodada. Bom, ao longo dessas rodadas todas, eu acho que já deu para ter uma boa noção do que acontece em Kanban. Claro, agora na explicaçãozinha de uma carta ou outra específica que você tem no manual, mas já deu para ter uma noção, uma boa noção, espero, de tudo o que acontece nesse jogaço do Vital Lacerda. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Eu sou o Lucas Andrade Luquita e a gente se encontra em uma próxima oportunidade. Abraços analógicos!